pai. Não dá nada. São 6 horas da manhã. Bora lá pra Feira do Rolo da Praça 8 Guarulhos, 50 quilômetros daqui de casa. Aí, canalha, se inscreva no canal do Um Colecionador. Pai, chegamos aqui, ó. Encontramos o joguinho de Nintendo Wii U na feira, pai. Não dá nada. Olha só que maravilha. Tá, porra, 150 conto, vai se foder. Caralho, manda essa porra aí. Bom, a gente tem uns joguinhos aqui de PS Vita. Joguinhos aqui, ó. Street Fighter no 3DS, pai. Não dá nada. Quanto que é esse aqui, pai? Sorta 5 só de raiva? Não vai, não? Tá pensando ali, ó. Um Dead or Alive 3, Dimension. Joguinhos do One ali, ó. É Dimensions? É alguma coisa assim. Ó, Assassin's Creed aqui do Wii U. No precinho, pai. Nintendo Land. Esse é os de 5, esse aqui. Esse é os de 5. É de 5 mesmo? Ninja Gaiden 3 aqui, ó. Não dá nada. Olha aí, gente. Achamos um monte de CD de PlayStation 3, ó. Dá um liga. Não, né? Esse 64 seu é quanto, pai? Eu tô pedindo 200, cara. 200? Tá funcionando certinho? Tá. Só o código aqui, ó, que tá meio molinho, mas funciona também. 200 conto, pessoal. Só de raiva. E esse translúcido é bonito pra caramba, né, mano? É que na verdade fizeram uma gambiarra nele. Tá tipo 2 em 1, né? Ficou meio o japonês, tá ligado? É japonês, mas é xing-ling. Virou xing-ling, ó. É, o cara fez uma misturada aqui, né? É que eu acho que quebrou a peça de baixo. Quebrou a de baixo. Aí depois E esse meguinho aqui tá quanto? Cara, o meguinho aqui, ó. 120? Funcionando. E dá esse pra é Tectoy. 60 com controle. Cadê o controle? Ali. Não, tá ali com o meu amigo ali, ó. Ah, tá lá do outro lado, lá da feira, ó. Lá do outro lado. Tá certo. Lado. Joguinhos de Mega aqui, ó. Esse aqui é verdade. Esse aqui tá quanto? Se é Everdrive do Mega, tá 200, mano. 200 conto é Everdrive do Mega. Dois jogos aí. Tá certo. E esse é translúcido, hein, pai? É. Ó, esse aqui é Everdrive translúcido na Feira do Rolo. Você é doido, pai, ó. Não dá nada. Os dois por 5. Aí sai 2,50, cara. 2,50 só de raiva, mano. 5 na promoção Scarlet aqui, ó. Não dá nada, tá meio rasgadinho aqui, ó. Mas o Rodrigão falou que eu vou ser feliz, vou jogar FIFA. Cristiano Ronaldo ainda lá. Cristiano Ronaldo. Olha aí, pai, chegamos aqui, ó, na banquinha do Fábio aqui, ó. Sorta 5 só de raiva? Esse aqui é quanto, Fábio? Esse translúcido, ó, original do Play 2. Faz 70, mas se for levar, eu faço 60 pra você. 60 quanto? Sorta 5? Só de raiva? Não vai? 5. Vamos fazer parcelinha? Vamos? Aqui os joguinhos de PlayStation 3 aqui, ó. Play 2 aqui, ó. Bonitinho, cheio de poeira na feira, não dá nada. Dá nada. Ó, esse NES aqui, ó, 80 conto. Funciona certinho? Funciona. Tem quantos jogos? Funciona não, 500 e pouco. 500 e poucos jogos. Quanto? É 80 conto, tá marcado ali, acabei de falar. PlayStation 2, uns joguinhos aqui, ó. Aí vai junto. Ó, Donkey Kong Country 3 aqui. Joguinho aqui, ó, 50 conto aqui do Nintendo 64. Controlezinho da Tectoy aqui, um Kinect. Não dá nada. Olha aí, gente, dá um liga que a gente achou aqui, ó. Um plug and play, ó. De iPad. Que tem uns joguinhos ali. Olha esse controle aqui, ó. Esse controle de Play 2, invocado, hein, mano. Pesado esse aqui, ó. Nossa, mas vai 1 milhão de pilha aqui dentro, ó. Ó, da hora essa parte aqui lateral dele de segurar. A gente tem um translúcido ali. Translúcido com líquido azul dentro. Dá um liga. Esse Hulk seu aqui é quanto, pai? 60. 60 quanto? Pô, esse Hulk aqui é bonitinho, mano. Dá um liga. Pô, esse aqui é legal, mano. E pesado, né? Olha. Ele fala também? Rapaz, tem o quê? Tem uns 3 quilos esse boneco aqui? Tá um boneco pesado esse aqui. Bermuda e camiseta é 10. Não dá nada. Bermuda e camiseta é 10. Tem corta-vento. Um vídeo aqui, ó.
Alô, Regialdo, chama um videokê aqui na feira, dá um liga. Mas esse controle aqui eu achei invocado, mano. Além de grande, pesado, ele vai 1 milhão de pilha, mano. Você é doido. Canalha, a gente tá aqui na missão da feira aqui, ó. Seguindo aqui, não dá nada. Vamos sortar 5 contos só de raiva ali na banquinha ali, ó. Vamos ver o que o Diagão lá tem pra nós ali. E não dá nada. Vamos ver, vamos ver. Salve, salve, rapaziada! Uhul! Vocês estão cansados? O que tá acontecendo? Não, amigo. Vamos de novo. Eu vou dar um corte. Salve, salve, rapaziada! Deu o que de 5 contos aí pra nós? Tem o Roberto. Não. Roberto aqui também filmando aqui, ó. Não dá nada aqui, ó. O real tá muito barato, né? Não, mas é os de 5 que é bom. Vamos ver aqui, ó. Joguinhos aqui de PlayStation 3 aqui. Dá um liga. Não dá nada. Joguinhos aqui de Super aqui, ó. Dá um liga nos joguinhos, ó. Rapaz, tem muita coisinha. Sem o plastiquinho é mais barato, não é isso? Não, ó, esse aqui é legal. Esse aqui tá R$19,90. Até 15, vai embora. Mas sortando 5 de raiva? 3,5, parcelinha? Vamos fazer parcelinha. Hoje eu quero fazer parcelinha aqui na feira, mano. Não dá nada. Olha o Ia. Tô colecionando jogo de Wii U. Tem alguma coisa de Wii U? Wii U não tem. Não tem, mano. Tá certo. Olha aí, pai. A gente achou aqui um robô aranha aqui, mano. Olha que bagulho louco, ó. O bagulho é bonitinho pra caramba. 15 conto, né? Ele é tipo um carrinho, né? E ele tem tipo uma retroescavadeira, negócio de bater, de perfuração. A ideia é bem legal, ó. Tem tipo uma cápsula aqui pro cara ficar sentado, ó. Pensa num brinquedinho legal, ó. Brincou é mais caro, pai? Brincou, vai ter que comprar. Esse aqui é 15 conto. Sorta 5 só de raiva? Dezão. Pô, esse é legal, hein? Esse é legal, hein? Ó, gente, voltei aqui na banquinha do Rodrigão de novo. E aí a gente tá entrando num acordo. Ele não quis fazer por 5 conto, 2 por 5. Agora é 4 por 10? 4 por 20, cara. 4 por 20. Sorta 5 em cada um aqui, ó. Aqui nós faz o combo de 2,50 mais 2,50 com 2,50. Faz 7, então 8, vai, 8, nem eu nem você. Já resolve tudo aqui o problema aqui. Tô vendendo droga agora, cara. Tô vendendo droga, foda. Aí é foda. Poxa, vendendo droga foi foda. Olha aí, pai, ó. Pra entrar pra nova geração aqui, ó. PlayStation e Xbox, ó. E tá na caixa, né, pai? Esse aqui tá na caixa, ó. Os dois, ó. Que presepada monstruosa, mano. Ó, PlayStation 1, ó. Caixa oficial do Braz. E esse aqui? Aqui abre pra cartucho também? Abre no meio. No meio, tipo, ó, tá escrito Open aqui, ó. Ó, e abre mesmo, hein? Entendi. Bagulho é bisurado mesmo, ó. Caramba, com licença, tá na caixinha, ó. Pistolinha e tudo, ó. Não dá. Quanto que é? 100 cada um. 100 reais cada um, ó. Você encontra aqui na feira de Guarulhos. No canal tem desconto. É, nada. Tem desconto? Tem desconto. No canal do colecionador. Pra quem for do canal do colecionador, ainda tem desconto. Quanto que é esse desconto aí, mais ou menos? Sorta 5 só de raiva? 5 pra gente levar? Dá pra fazer parcelinha, então. Parcelinha dá. Parcelinha faz. No cartão ainda, se quiser. Parcelinha de 5 conto, ó. Não dá nada. Olha aí, gente. Os Power Rangers que a gente achou aqui na feira do rolo aqui. Olha que da hora esse Megazord grandão aqui, ó. Quanto que é esse aqui, pai? 200? Esse aqui é 200, ó. Esse é bonito, ó. Olha que legal. Ó. E esse é... Esse boneco é grandão, ó. Esse aqui é articulado aqui também, ó. Ó, esse aqui você põe a cabeça dele aqui, ó. Dá um liga. Esse Power Range aqui é da hora, mano. Dá um liga nos dois. Salve, Marcelo! Marcelo, melhor pastel de Guarulhos, pai. Pode vir aqui. Outra, é R$1 mais barato, né, Marcelo? É R$1 mais barato, ó. E os lanches é grande, pai. Você é doido, filho.
Emoções fortes podemos sentir, ó. Galera que for passar aqui em Guarulhos, aqui, ó. Passa aqui, ó. Na pastelaria do Márcio, aqui, ó. Não dá nada aqui, ó. Emoções fortes podemos sentir aqui agora. Tava ruim também, tava feio também. Olha aí, gente. Dá um liga. Olha que tá funcionando, ó. Dá um liga, o que eu achei, ó. Telinha do PlayStation 1. Quanto que é essa telinha aqui, pai? Essa telinha não tá, essa não tá à venda. Não tá à venda? Só um videogame. Ô, rapaz, só trouxe pra gente passar a vantagem. Mas ela tá preto e branco, ela tá com pequeno defeito. Tá preto e branco. Ah, ela tá preto e branco mesmo. Mas tá funcionando. Pô, show de bola. Esse modelo eu não tinha visto. Inclusive, vou até deixar um card aqui pra quem quiser se interessar. Dá um liga nesse card aí, ó. É telinha LCD do Play 1. Eu já fiz review aqui no canal, mano. Você é doido, ó. Olha aí, pai, ó. Chapeuzinho no precinho aqui, ó. Não dá nada, ó. Pra você que é novo no canal, ó, já se inscreve aqui agora, fi. Nós vamos ao encontro do mais raro aqui na Feira do Rolo. Não dá nada. Olha aí, pai. Não dá nada, hein. Rodrigão aqui, a gente chorou no Sorta 5 só de raiva. Rodrigão aqui, ó, fez os 4x10, ó. Não dá nada, Rodrigão. Vai, Rodrigão, vai, aceita. Fala, tô vendendo droga na feira. Não dá nada, hein? Quatro joguinhos. E outra, um tá lacrado, hein? Não dá nada. Tá lacrado esse aqui, ó. Quem que joga isso aqui, pelo amor de Deus? Eu vivi pra pagar R$2,50 em jogo de Xbox One original na feira. Olha aí, pai. Olha aí, pai. Não dá nada. Olha esse PlayStation 2 monstro, pai. Cê é doido, borracha. Tá até tocando despertador aqui. Olha só. Olha. Caramba. Quem que foi o artista que fez isso aí, mano? Foi eu. É nada. Foi você mesmo? Foi ele. Caralho. Quanto que é um desse? Tá vendendo? Sorta 5 só de raiva? Deixa ele de frente aqui, deixa eu ver. Põe ele de frente aqui, só pra me filmar a tela. Contra a luz aqui, ó. Rodando um Kratos aqui, pai, ó. Valeu a pena, pai. Deixa eu colocar aqui, ó. Olha o Kratos aqui, ó. Morreu ali, borracha, ó. Não dá, né? Nossa, mano, olha que adaptação muito louca desse controle aqui, mano. É pra aplaudir de pé, borracha. Você é doido, mano. Caramba, aqui, deixa eu colocar, olhar o memory card aqui, um pendrive, né? Já tá instalado o OPL aqui, né? É isso? OPL aqui, ó, comendo solto ali, fi. Aqui é o cê memory é doido. Card 2, aí é o... Rapaz, se você 8. Falar que cabe CD aí, eu ainda acredito, mano, você é doido. Ó, é por causa da luz, não dá pra ver muito bem aqui, ó. Tá funcionando, pai, ó. Tocando musiquinha os carai, mano, ó. Não dá nada, mano. Tá porra, mano. Você só encontra isso aqui na Feira do Rolo, pai. É pra aplaudir de pé, mano. E aqui ainda o marcador de bateria. Ó, marcador de bateria. Meu, isso é melhor com a Virgem, fi. Você é doido, mano. Não, vira a parte de trás pra gente ver os controles. Ó, aí tem o quê? A caixa de som, né? E é macio, ó. Isso é uma delícia, viu? Os botãozinhos aqui certinho. Você é doido, mano. Bom, galerinha, chegamos ao final de mais uma Feira do Rolo. Então, bora lá, vamos conferir o nosso saldo final, né? E é claro, eu vou deixar pra vocês aqui um card das minhas últimas Feiras do Rolo. Cara, foi simplesmente incrível. Mas o que, que a gente encontrou? Dois joguinhos de Xbox One, dois joguinhos de PlayStation 4. A gente pagou R$10 na mão do Rodrigão. Vale lembrar que esse aqui tá meio tomou um solzinho, né, pai? E esse aqui ainda tá lacrado, né? Mas estão todos novinhos, né? Então é isso, gente. Vou pedir pra vocês, ó, seguir eu nas minhas redes sociais aqui, ó. Segue o colecionador no Instagram. E é claro, né? Nós iremos visitar todas as feiras do Rolo de São Paulo. Não se esqueça de se inscrever no canal. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo. Uhul! Para mais conteúdo de qualidade como este, considere-se se tornar um membro do canal. Ou então, ajude agora mesmo com o Pix, o colecionador. Nova chave, link na descrição. Mas me ajuda aí, pai, porque se a gente bater a meta do canal, eu volto lá na feira só para comprar esse PS2 para trazer review pro canal.